Pessoal, vamos falar sobre o caso da deputada Luiza Canziani, que foi pega com uma escuta dentro de uma reunião do MEC. Hein? Essa notícia foi sugerida pelo servidor público do Capistão e pelo Pinochet. Obrigado aí a quem sugeriu a notícia. Obrigado a você que está aqui assistindo aos nossos vídeos. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, esse caso já tem alguns dias, tá? mas é um caso que tem uma importância significativa por vários aspectos. Tá? Bom, o que aconteceu de fato? Né? A deputada Luísa Canziani, essa deputada que está aqui, ela é do PTB do Paraná, mas parece que foi expulsa, a gente vai falar sobre isso também. Ela estava na, na quarta-feira, dia 16, é, quarta-feira passada, numa reunião no MEC, com várias pessoas na reunião, quando alguém alertou ao deputado, ao deputado Eduardo Bolsonaro, que estava lá na reunião também, que ela estava usando uma escuta. Essa aqui foi a foto tirada pelo auxiliar, é, pela pessoa que estava na sala que percebeu que ela estava usando uma escuta. Repara que dá para ver claramente aqui a, a, o aparelho né, na, na roupa dela. E, e então o Eduardo Bolsonaro foi alertado, ele alertou os demais na reunião. e Ele saiu da reunião, outras pessoas saíram também. Ele acredita que a reunião tenha sido encerrada naquele momento. E, bom, a deputada foi confrontada sobre o que ela estava fazendo ali e ela disse que estava gravando um programa, é, mas que não tinha problema, não, que era tudo legal, que não tinha nada demais. Era um pro... Aí, mas qual é a emissora? A emissora Globo. É, para Globo, o programa. É, é, como é que é? Globo Repórter, não sei o que é lá. É, fala aqui o dia da. Profissão Repórter. É, segundo ela, a ideia do programa é acompanhar o que faz um parlamentar e coisa e tal. Olha só, das duas, uma: ou ela é, uma, é muito inocente nisso daí, ou isso daí é só uma desculpa que ela está dando. Porque claramente a Globo gravar essas, essas, essas conversas todas dela dentro do Ministério da Educação, é lógico que se é, o que eles queriam é o quê? É pegar alguma coisa comprometedora para jogar no Jornal Nacional e coisa e tal. Ah, pode ser que tenham falado para ela que era para uma profissão repórter e coisa e tal. Pode até ser, mas eu acho que isso aí na verdade foi o que eles combinaram com ela, dela falar caso ela fosse pega. É o mais provável isso, né? A pessoa tem que ter uma história. Ah, e caso peguem você com isso, o que você vai falar? Ah, não fala que é um negócio profissão repórter e coisa e tal. E isso traz um outro problema, ou seja, ela já deve estar fazendo isso há algum tempo. Parece que ela já está há duas semanas gravando as reuniões todas, inclusive reuniões no governo. Então, se preparem que o pessoal da Globo já tem munição para usar aí em determinadas situações. Evidentemente que é para isso que eles estão fazendo isso. só se... Eu não conheço essa deputada, então não tem como eu emitir julgamento para ela, só se ela for uma retardada mental para acreditar que realmente ela tá fazendo profissão repórter ali. Eles podem até ter enganado ela falando que seria para isso, mas é lógico que não é para isso que eles vão usar. Então. Uh... Bom, o Roberto Jefferson expulsou ela do PTB, que era o partido dela, mas você sabe esse negócio de expulsor de partido, meio que não faz diferença nenhuma, não muda nada, né? Ou seja, o grande problema aqui é, primeira coisa, há quanto tempo ela está gravando esse troço? O que ela já gravou de informação secreta do governo? E dois, quantas outras pessoas estão fazendo isso a soldo da Rede Globo? Né? Certamente tem muita gente fazendo isso também. É uma coisa preocupante que certamente esse pessoal está aproveitando, guardando essas. Essas frases ditas em reunião e coisa e tal, com o intuito de fazer política, né? E é, o pior de tudo, de toda essa história, é que ela é a relatora do projeto da lei do homeschooling. Agora você imagina, uma pessoa que está do lado da Globo, que está a favor da Globo, que é amiga da Globo, que está fazendo a ponto de usar escuta numa reunião para a Globo. Que tipo de interesse ela tem nisso daí? Ou seja, certamente é uma pena... O projeto da lei do homeschooling federal estava bastante avançado, a previsão é até que ele seja votado este mês, mas certamente não vai ser um projeto no sentido adequado. Ou seja, você tem ali quem está sendo a relatora do processo, essa mulher. E, a, e certamente ela não tem interesse em homeschooling. Certamente. Se ela está do lado da Globo, o que ela vai fazer nesse projeto é justamente tentar prejudicar o máximo, e é lógico, a gente já tem visto isso, porque. Algumas medidas desse projeto nacional aqui são bastante ruins, como, por exemplo, a necessidade da criança estar matriculada em uma escola que vai fazer o acompanhamento desta criança. Então, em tese, pode ser uma escola pública, pode ser uma escola particular, mas a escola teria que fazer o acompanhamento dessa criança ao longo da educação. Você continuaria educando em casa, mas a escola vai fazer o acompanhamento. E isso é um problema, porque é lógico, isso mantém o controle. Da criança pela escola. No momento que a, a escola vê que você não está fugindo do currículo comunista ideológico da esquerda que eles pregam lá, eles podem dizer que não tá ensinando direito e, com base em parecer dessa escola, você pode até ser proibido de, é, de fazer é, o homeschooling. Então, ou seja, sem contar um conflito de interesse, né? Numa escola particular, por exemplo, é interesse da escola que o aluno esteja presencial porque tem que pagar mais caro a matrícula. Eu estou imaginando. Que uma, uma matrícula numa escola particular para homeschooling deve ser mais barato, porque prevê apenas o acompanhamento, não prevê a, a, a presença física na escola, mas não sei. né? Enfim, é realmente uma coisa complicada esse tipo de coisa. Esse projeto parece muito pior do que os projetos que foram aprovados no Rio Grande do Sul, eh, em outros lugares em Brasília, Rio Grande do Sul e em alguns lugares do Paraná. É, realmente é, não me parece muito bom, e agora está meio que explicado porque temos uma relatora que está jogando contra este projeto. Realmente é uma tristeza, eu não sei como é que é o processo de escolha de relatores, se tem como substituir isso, realmente é, é uma pena, realmente é uma oportunidade jogada fora. E pior, né? Uma vez aprovado esse projeto ruim aqui, bom, é, o projeto é uma coisa. É, eu ainda acho melhor passar isso para ter essa liberdade. Eu sempre aumento um pouco a liberdade. A aprovação desse tipo de projeto, mas é lógico que isso daí vai ser uma coisa muito aquém do que poderia ser já em termos de, de andamento. Né? De qualquer forma, já é um primeiro passo. Eu imagino que mais na frente fica mais fácil adaptar isso daí, remover esse tipo de, de necessidade de matrícula em escola, que realmente não tem lógica nenhuma. E bom, eu não preciso falar sobre a ética libertária disso, é evidente que homeschooling. É direito do indivíduo, não tem nada. É, esse troço é uma besteira. Ah, precisará de ter curso superior o pai. Não, pô, não faz sentido nenhum isso. Lógica alguma, até porque o pai pode contratar um professor para dar o homeschooling. Não precisa ser o pai diretamente fazendo homeschooling, né? É, enfim. E, e outra coisa muito importante de sempre lembrar aqui, porque a esquerda adora colocar isso como se ah, não vai obrigar as crianças a estudar. Não, não é isso. Você só faz homeschooling se você quiser. Se você quiser, você continua mantendo seu filho na escola, não muda nada para quem. Quer manter o filho na escola, só abre a possibilidade de quem quiser educar o filho em casa, o que certamente é uma coisa muito positiva. Mais liberdade é sempre melhor. Então, de qualquer forma, esse projeto já seria um avanço, mesmo com todos esses essas coisas ruins aqui, mas realmente a gente fica na, na ideia de que é uma coisa que poderia ser muito melhor, não fosse esse tipo de cumplicidade com a Rede Globo aí, que não preciso dizer para ninguém. Certamente é contrária a esse tipo de coisa, já expressou várias vezes esse tipo de coisa, já está tentando tirar o ministro da Educação, claramente. Então, certamente qualquer frase mais enviesada ali naquela reunião, ou mesmo frase inocente, até porque isso não quer dizer nada, vocês sabem, né? Dá para editar frases de, de reunião muito facilmente para criar um discurso comprometedor. Então, é realmente uma coisa bastante lamentável o que aconteceu ali, né? Enfim. O pior é isso, o pior é, é, é justamente prejudicar o projeto do homeschooling, que realmente seria uma coisa interessante. Como vocês sabem, do ponto de vista libertário, é, é direito seu educar seus filhos em casa, ponto final, não tem esse negócio de precisar de lei e coisa e tal, mas é lógico, é muito melhor você fazer isso sem a, a, o risco de repressão policial. Né? E outra coisa que podem perguntar: ah, e é direito gravar as pessoas na ética libertária? Como eu já expliquei em várias outras situações, a ética libertária não tem nada contra isso. O aparelho de escuta é seu e coisa e tal. Agora, lembra, você está dentro da propriedade de outra pessoa, essa outra pessoa pode estabelecer regras ali. Então, ou seja, eu não sei qual é o caso ali, mas provavelmente esse tipo de coisa era ilegal pela questão da propriedade, onde estava o pessoal gravando a coisa. Então, a ideia é essa. A princípio, não há nada contra gravar outras pessoas na ética libertária. Porém, evidentemente, você estando na propriedade privada de outra pessoa, as regras daquela pessoa se aplicam. Ela pode é, impedir você de gravar, de fazer alguma coisa desse tipo. Enfim, é, ou, e lógico, também podem haver regras aceitas voluntariamente. Você pode aceitar um contrato é, privado em que você se compromete a um monte de coisa. Pode ser que a empresa de segurança privada que você é, se filie, ela também tem esse tipo de regra. Uh, o fato é essa, esse tipo de coisa é ilegal no Brasil então isso vai dar problema para ela legalmente também com certeza e mas mais do que isso é justamente a questão da violação mesmo né, da traição que certamente é um caso muito pior. na ética libertária é, cairia na questão da propriedade privada nas regras da propriedade privada e aí eu não sei o caso particular ali daquela região. Se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda e ajuda também a causa da liberdade, pois o youtube vai passar a recomendar mais os meus vídeos e vídeos com temas libertários para você e para outras pessoas. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado de novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https ancap.su, clicar lá em sugerir uma pauta colocar o link da notícia, pode acrescentar alguma informação se você quiser. Eu agradeço a todos que nos ajudam a fazer este programa.